Pode deixar aí. Eu tô filmando aqui. Bem devagar. Joga na água, pegar tilapia. Vai embora já? Ele tem que trabalhar. Ah, é? Aham. Aí vai ter que... Esse aqui tem que ficar meio geladinho. Tá, Não sei eu se... tenho aqui, ó. Eu tenho aqui. Vai gelar ele. Tá, valeu. Até mais. Obrigado, tchau. Obrigada pela ajuda. Pesca aí. Ah, não, tranquilo. Obrigado pela ajuda aí. Tá, tchau. Bom trabalho lá.